棒。宝宝灯。Ser minha presa, vejam meus dentes e minha mandíbula. Nada jamais fugirá de mim. Tiranossauro Rex, o melhor dos caçadores. Tiranossauro Rex, quem vai ser minha presa? Os meus olhos e meu nariz são poderosos. Nada fugirá de mim. Oh, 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 oh. Tiranossauro Rex, o melhor dos caçadores. Tiranossauro Rex, quem vai ser minha presa? Ouça o meu rugido, ouça os meus passos. Nada jamais fugirá de mim. Nada consegue fugir de mim. Está saindo já! Eu fui
mexe pra tirar ela de lá. Mas a formiguinha continua no joelho. Iô! Eu fui no mercado pra comprar biscoitos. Quando a formiguinha subiu no meu bumbum. Eu mexo pra tirar ela de lá. Mas a formiguinha continua no bumbum. Miau! Eu fui no mercado pra comprar panquecas. Quando a formiguinha subiu na minha cauda. Eu mexo pra tirar ela de lá. Mas a formiguinha continua lá na cauda. Eu fui no mercado pra comprar morangos. Quando a formiguinha subiu na minha barriga. Eu mexo pra tirar ela de lá. Mas a formiguinha continua na barriga. Eu fui no mercado pra comprar queijo. Quando a formiguinha subiu no meu dedo. Eu mexo pra tirar ela de lá. Mas a formiguinha continua no meu dedo. Cocoracó! Eu fui no mercado pra comprar anis. Quando a formiguinha subiu no meu nariz. Eu mexo pra tirar ela de lá. Mas a formiguinha continua no nariz. Eu fui no mercado pra comprar umas laranjas. Quando a formiguinha subiu na minha orelha. Eu mexo pra tirar ela de lá. Mas a formiguinha continua na orelha. Squeak! Vamos tentar sair todos juntos? Mexe mais! Cavalos marinhos fazem um coração. Vamos lá! Mar, com os animais. Nadar, mergulhar. Mar, com os animais. Brincar, mergulhar. Na imensidão do mar. Nos recifes, nos corais. Na imensidão do mar. Muitos peixes a nadar. Olá, tartarugas, nadam rapidinho. Olá para as ostras que abrem de repente. A estrela do mar abrindo conchas. Mar é o mar. Bom. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Acorde para um novo dia. Boa! Boa tarde! Boa tarde! Olá, tenha um ótimo dia! Boa tarde! Como você está hoje? Muito bem! Boa noite!
bem e tenha lindos sonhos. Boa noitinha! Nascendo, pessoal, acorda. Lavamos o rosto. Lava, lava, enxágua. Tão refrescante! O sol está nascendo, sorria bem brilhante. Escove os dentes. Escove, escove, limpos. O sol está nascendo, se alonga, nos vestimos e... Aqui estou eu. Oh, terminei! Tente sozinho. O sol está nascendo, pessoal, acorda. Tente sozinho. Lá, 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 lá. O sol está lava, nascendo, lava. Pessoal, escova, acorda. Escova, escova! Tente sozinho. Eu consigo sozinho.
Pode entrar! Abaixe as suas calças, depois a cueca, sente na privada e faça xixi. O xixi vai pela privada, xixi, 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 xixi. Tchau, privada, te vejo no próximo xixi. Na privada, na privada, na privada. Na privada, na privada, na privada. Na privada. Ei, pode entrar! Abaixe as suas calças, depois a calcinha, sente na privada e faça cocô. O cocô vai pela privada, cocô, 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 cocô. Tchau, privada, te vejo no próximo cocô. Na privada, na privada, na privada. Na privada, na privada, na privada. Se estiverem doentes, deixaremos vocês fortes novamente. Esse é o Hospital Bebê Tubarão. Oh. Por favor, nos ajude. É um policial, um bombeiro e uma mecânica. Eles parecem bem feridos. Vamos cuidar deles logo. Venham por aqui. Primeiro paciente, policial. Entre, por favor. Onde está doendo? O que te traz aqui? Me machuquei perseguindo um ladrão. Parado aí! Ai! Você está com um corte na testa. Ai, au, ai, au, isso arde muito. Aquele ladrão atrevido, quase capturei ele. Por favor, cuide logo de mim. Essa não, o ladrão fez você se machucar. Não se preocupe, vou olhar rapidinho. Tem muitos germes no machucado. Vamos pegar os germes com antisséptico. Vai arder um pouco. Ufa! Pronto! Agora vou passar pomada para ajudar na recuperação. Amigos, vamos passar um pouco de pomada na ferida. Ótimo! A ferida melhorou. Por último, vamos colocar um curativo. Qual curativo você vai querer? Uiu, uiu, o do carro de polícia, por favor. Uiu, uiu, carro de polícia saindo. Que legal. O arranhão, duru, duru, da testa, duru, duru, foi curado, duru, duru, tratamento finalizado! Ah, as luzes apagaram, o que está acontecendo? Ah, o meu estetoscópio e minha bolsa sumiram! Como ousa roubar coisas na frente de um policial? Parado, bem aí! Amigos, vamos achar onde o ladrão está se escondendo. Ah, bem ali! Essa não... Te peguei! Me solta, me solta! Como ousa roubar o estetoscópio precioso do doutor? Aqui está! Achei a bolsa e o estetoscópio. Muito obrigado, policial! Você é o melhor! Certo! Próximo paciente!
Onde está doendo? O que te traz aqui? Me machuquei apagando um incêndio. Você está com uma queimadura na sua perna. Está ardendo. Por favor, me ajude. Vamos cuidar logo da queimadura antes que piore. Essa não. A pele está vermelha e inchada por causa do calor. Vamos acalmar a pele com água fria. Ai. A sua pele melhorou bastante. Vamos passar pomada na bolha. Ah, isso arde muito! Vou aplicar suavemente para não doer. Certo. Ufa! Você se saiu muito bem! Por último, vou enfaixar você. Que atadura você vai querer? Quero um curativo legal de água que ajuda a apagar incêndios. Uau! Que incrível! A queimadura, duru-duru-duru, na perna, duru-duru-duru, melhorou, duru-duru-duru, tratamento finalizado! Muito obrigado! O que está acontecendo? Oh, um terremoto! Vamos para debaixo da mesa! Protejam a cabeça! Estão todos bem? Vocês podem sair agora. Ufa! Você me ajudou a ficar seguro. Muito obrigado. Se tiver um terremoto, vá para debaixo da mesa. Vou me lembrar disso. Onde está doendo? O que te traz aqui? Um martelo caiu no meu braço. Parece que o seu braço está inchado. Está doendo muito, por favor, me ajude. Eu devia ter colocado o martelo em um lugar seguro, ai. Acho que você quebrou um osso. Preciso dar uma olhada. Vamos bater um raio-x para ver a condição do osso. Certo, lá vamos nós. É, você quebrou um osso do braço. Vamos colocar os pedaços do osso no lugar. Ai, ai, ai. Aguenta firme. Ai. Completo, você foi muito bem. Vou colocar um gesso para que seus ossos fiquem juntos. Primeiro, vamos colocar uma tala para o braço não se mexer. E agora, vamos enfaixar. Prontinho! Vai precisar usar a tipoia até você melhorar. Que estampa você vai querer? Vrum, vrum! Eu quero a estampa de carro, por favor. Obrigada! O braço duro, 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 quebrado, duro, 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 pelo martelo, duro, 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 foi tratado! A sirene da ambulância está estranha. Ela quebrou? Deixe os carros quebrados para mim. Eu conserto já, já! Prontinho! Uau! Teríamos problemas se não tivéssemos a ambulância! Obrigado por consertá-la! Fico feliz que estejam saudáveis novamente! Muito obrigado por cuidarem de nós! Amigos, obrigado pela ajuda de hoje também!
Prometam ficarem seguros e saudáveis, pessoal! Prometo! Até a próxima! Tchau! Vrum! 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 Esse ônibus vão girar, vão girar, vão girar. As rodas desse ônibus vão girar por todo lugar. As rodas desse ônibus vão girar, vão girar, vão girar. As rodas desse ônibus vão girar por todo lugar. Gira! As rodas desse ônibus vão frear! As rodas desse ônibus pipi! Vrum, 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 vrum! As rodas desse ônibus vão girar, vão girar, vão girar. As rodas desse ônibus vão girar por todo lugar. Na estrada! Ah! Nada de ônibus pulando na estrada! Cinco ônibusinhos pulando na estrada! Oh, lá, lá. Um caiu e bateu a cabeça! Ai. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de ônibus pulando na estrada! Quatro ônibusinhos pulando na estrada! Opa! Um caiu e bateu a cabeça. Ih! Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de ônibus pulando na estrada. Três ônibusinhos pulando na estrada. É! Um caiu e bateu a cabeça. Opa! Mamãe ligou pro médico e ele disse: essa não! Nada de ônibus pulando na estrada. Alô, Dr. Pinkfong, eles estão pulando na estrada de novo. Dois ônibusinhos pulando na estrada. Uau! Um caiu e bateu a cabeça. Au! Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de ônibus pulando na estrada. Um ônibusinho pulando na estrada. É! Ele caiu e bateu a cabeça. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de ônibus pulando na estrada. Nada de ônibus pulando na estrada.
carro bum bum vrum vrum, papai carro bum bum vrum vrum, papai carro. Vovó carro bum bum vrum vrum, vovó carro bum bum vrum vrum, vovó carro bum bum vrum vrum, vovó carro. Vovô carro bum bum vrum vrum, vovô carro bum bum vrum vrum, vovô carro bum bum vrum vrum, vovô carro. Dirige bum bum vrum vrum, dirige bum. Caminhão bom bom vrum vrum, caminhão bom bom vrum vrum, caminhão. Ah! Sals e sals bom bom vrum vrum, sals e sals bom bom vrum vrum, sals e sals bom bom vrum vrum, sals e sals. Zebras, moscas, pode espantar. O canguru usa pra se sentar. Ah, não, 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 não.
pavão pra embelezar, do cachorro pra cumprimentar. Ah, não, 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 não são o meu. Tudo bem, vou procurar o meu rabinho mais uma vez. Do hipopótamo pra se limpar. O peixe usa pra nadar. Ah, não, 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 não são o meu. Hã? Uau! É a família D dos tubarões. Bebê tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Aqui estou, como vai? Papai tubarão, tiru, tiru, tubarão, tiru, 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 tubarão, tiru, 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 tubarão. Vovó tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Vovó tubarão, tiru, tiru, tubarão, tiru, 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 tubarão, tiru, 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 tubarão. Vovó tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Mexe, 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 família de dedos. É! As rodas do ônibus giram e giram, giram e giram, giram e giram. As rodas do ônibus giram e giram pela cidade. As crianças no ônibus riem, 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 riem. As crianças no ônibus riem, riem, riem pela cidade. Ah, cadê a coelhinha? A coelhinha na rua faz nhan, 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 nhan. A coelhinha na rua faz nhan, nhan, nhan pela cidade. Aí está ela. Crianças no ônibus dizem bem, amiga. Vem, amiga, vem, amiga. Crianças no ônibus dizem bem, amiga. Ufa, obrigada. Pela cidade. Oi, amigos. Se estiverem doentes, deixaremos vocês saudáveis novamente. Esse é o Hospital Bebê Tubarão. Oh? Isso me assustou! Eu vejo muitos amigos com ossos quebrados! Vamos logo para o tratamento! Primeira paciente, girafa! Entre, por favor! Onde está doendo? O que te traz aqui? Estava lutando e machuquei o pescoço. Ai, meu pescoço! Parece que você machucou o pescoço. Ai, ai, não consigo mexer. Não precisa forçar. Vou dar uma olhadinha. Amigos, estão prontos para cuidar dos pacientes comigo? Acho que você machucou os ossos. Vamos bater um raio-x. Certo, vou bater no 3. 1, 2, 3.
Essa não! Os ossos do pescoço estão quebrados e bagunçados! Vamos colocar os ossos do pescoço no lugar! Vejam o tamanho e a cor com cuidado para colocar no lugar! Isso! Bom trabalho! Hã? Não! Ai, o meu pescoço! Minha nossa! Desculpe! Foco! Foco! Agora o grande primeiro! Certo! É o último osso! Uhul! Os ossos do pescoço estão no lugar! Você foi muito bem! Agora vou enfaixar o pescoço para ele melhorar! Qual estampa seria legal? Certo! Um curativo de arco-íris colorido! Tratamento feito! Arco-íris colorido! Que girafa descolada! O pescoço duru-du-duru da girafa duru-du-duru está melhor! Duru-du-duru! Tratamento finalizado! Gostei muito do curativo de arco-íris. Obrigada! Fico feliz que gostou, girafa! Onde está doendo? O que te traz aqui? Não posso voar, minha asa dói! Parece que você quebrou a sua asa. Está dolorido, me ajude. Doutor, conseguirei voar novamente? Não se preocupe, vou te ajudar a voar de novo. Vou precisar bater um raio-x para ver se o seu osso quebrou. Um, dois, três! Ah! O osso da sua asa está desgastado! Acho que você precisa de cirurgia! Conseguirei voar de novo depois da cirurgia? É claro! Vou consertá-la para você! Vou te ajudar a dormir para que você não sinta dor durante a cirurgia! Primeiro, vamos raspar as penas para eu ver bem os ossos. Certo. Amigos, vamos achar os ossos da asa que fica bem aqui. Esse... não entra. Vamos tentar um menor. Esse aqui é muito pequeno. Era uma cobra! Uhul! É esse! Agora vamos dar os pontos. Conecte os mesmos números de cima para baixo. Um, dois, três! Os pontos nas feridas estão feitos! Por último, vamos colocar as penas para que a ferida não apareça. Perfeito! A cirurgia de ombro foi um sucesso! A águia duru-du-duru pode voar, duru-du-duru bate as asas, duru-du-duru, cirurgia feita! Uau! Eu consigo voar de novo! Muito obrigado! Fique saudável por um bom tempo! Onde está doendo? O que te traz aqui? Estava caçando e bati numa pedra. Parece que a sua perna está quebrada.
treme, treme minhas pernas, tremem. Este tiranossauro caiu enquanto caçava. Estou envergonhado. Ah, tudo bem. Todo mundo comete erros. Vou cuidar logo de você. Vou bater um raio-x. Certo, lá vou eu. Com certeza, o osso da perna está quebrado. Vamos colocar os pedaços do osso quebrado no lugar. Está doendo? Por favor, aguente firme. Ufa, prontinho. Para que o osso se recupere, vou deixar a sua perna no lugar com o gesso. Gira e gira, enrola o curativo. Completo! Por último, vou pegar umas muletas. Que cor você gosta? Azul! Eu gostaria de muletas azuis, como as minhas manchinhas, por favor. Azul combina comigo. A perna quebrada, duru-du-duru, do T-Rex. Duru-du-duru, tá melhorando, duru-du-duru. Tratamento finalizado! Obrigado! Você é o melhor! Obrigado! Fico feliz que todos os tratamentos deram certo. Faça uma boa viagem pra casa. Muito obrigado! Amigos, estou muito feliz que cuidamos dos pacientes juntos hoje. Vejo vocês na próxima. Tchau! Tchau! Muito obrigado pelo que você nos deu. Meu mestre ensinou que você é. Não para de trabalhar para nós. Você dá leite, você nos dá leite. E a manteiga que eu passo no meu pão. Até o saudável queijo e o iogurte do meu irmão. Tudo isso vem de você é uma grande.
amigos. Se estiverem doentes, deixaremos vocês saudáveis novamente. Esse é o Hospital Bebê Tubarão. Me pergunto quem virá para o hospital hoje. Hã? Ah, acho que alguns amigos doentinhos chegaram. Essa não, todos parecem muito doentes. Devemos tratá-los rapidamente. Então sigam-me, pessoal. Primeira paciente, Mamãe Tubarão, entre, por favor. Onde está doendo? O que te traz aqui? Eu queimei a mão com água quente. Oh, quente! Oh. Você se queimou com água quente. Ai, au, está doendo muito. A barbatana está ficando mais inchada. Enfermeiro, por favor, prepare-se para o tratamento. Amigos, vamos trabalhar juntos para ajudar a mamãe a se sentir melhor. Mamãe Tubarão, está doendo muito. Vamos cuidar de você para que se sinta melhor. Primeiro, vamos resfriá-la colocando-o debaixo de água corrente. Hã? Tem dois chuveirinhos. Qual deles devemos usar? O primeiro? O segundo? Certo, vamos tentar com o segundo. Ah, por que a água não está saindo? Ai, minha nossa, isso me assustou! Ah, era uma cobra horripilante! Desculpa, Mamãe Tubarão, vou cuidar de você do jeito certo. Ufa, que alívio! A barbatana da Mamãe Tubarão parou de inchar. Agora vamos passar pomada na bolha. Ai, au, au! Essa não! Está doendo muito! Aguenta firme! Uau! A bolha diminuiu! Para terminar, vamos enfaixar a ferida para ela não piorar. Amigos, que cor vocês gostam? Laranja? Certo! Pronto! Mamãe Tubarão, você foi corajosa! Não vai doer mais! Mamãe Tubarão, juru, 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 não vai mais, juru, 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 sentir dor, juru, juru, juru. Tratamento finalizado! Doutor, enfermeiro e amigos, muito obrigada! Estou feliz que você melhorou! Tenha cuidado com a água quente para não se ferir de novo! Segundo paciente, Ping-Fong, entre, por favor! Onde está doendo? O que te traz aqui? Eu tropecei nos brinquedos e caí. Ai! Parece que você está com corte no joelho. Ai, ai, arde! Está doendo muito. Amigos, vamos cuidar do Ping-Fong rápido para que a ferida não piore. Aguenta aí, Ping-Fong. Vou te ajudar a se sentir melhor. Amigos, vamos limpar a sujeira ao redor da ferida primeiro. Ai, isso arde! Tudo limpo. Ah, você se saiu muito bem. Vamos passar um pouco de pomada. Uhul! A ferida está quase curada. Oh? Para terminar, que tal colocarmos um curativo bonito? Ping-Fong, qual curativo você vai querer? Eu quero um curativo de dinossauro.
Ping-Pong está recuperado! Ping-Pong, duru-duru, você está duru-duru recuperado, duru-duru, tratamento finalizado! Obrigado, amigos! Agora posso me divertir! Estamos felizes que o Ping-Pong está melhor! Terceiro paciente, Papai Tubarão, entre, por favor! Onde está doendo? O que te traz aqui? Tosse, tosse, Sniff! Meu nariz está escorrendo! Que frio! Acho que você está resfriado! Treme, treme, frio, frio! Achei! Amigos, vamos começar o tratamento para que o Papai Tubarão se sinta melhor! Vamos usar um termômetro para ver a temperatura primeiro! Essa não! Você está com febre alta! Vamos abaixar a temperatura do Papai Tubarão rápido! Vamos nos livrar da meleca amarela agora! Monstros de meleca pegajosa! Vamos nos livrar dos monstros de meleca depressa! Uau! Todos os monstros se foram! Enfermeiro, você é o melhor! Papai Tubarão, você está bem? Amigos, vamos cuidar da garganta inchada do Papai Tubarão! Essa não, são vírus maus! Vamos derrotar os vírus maus aplicando remédio! Uhul! Os vírus se foram! Para terminar, você vai tomar uma injeção e o seu tratamento acabou! Enfermeiro, por favor, prepare a injeção! Espera! Acho que já me sinto melhor! Não se preocupe, Papai Tubarão! O nosso enfermeiro vai fazer a injeção não doer! É só uma picadinha! Picadinha! Uau! Já acabou! Hã? Não doeu nem um pouquinho? Papai Tubarão, duru-duru, você está duru-duru, bem saudável, duru-duru. Tratamento finalizado! Me sinto melhor agora que o resfriado passou. Estou feliz que todos melhoraram. Oh. Obrigada, doutor e enfermeiro. Amigos, muito obrigado por cuidar dos pacientes comigo hoje. Vamos cuidar dos nossos amigos doentes juntos na próxima. Tchau. Chumbala, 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 chumbala. Quando o relógio
relógio bate as duas, as caveiras comem arroz. Chubalaca-chubalaca-chubalá. Quando o relógio bate as três, as caveiras pisam nos pés. Chubalaca-chubalaca-chubalá. Quando o relógio bate as quatro, as caveiras tiram os sapatos. Chubalaca-chubalaca-chubalá. Quando o relógio bate às cinco, as caveiras sentem o ritmo. Sentem o quê? Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Quando o relógio bate às seis, as caveiras sobem numa vaca. Uhul! Uhul! O quê? Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Quando o relógio bate às sete, as caveiras colidem e perdem os dentes. Perdem o quê? Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Quando o relógio bate às oito, as caveiras comem um bolo delicioso. Comem o quê? Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbala, chumbala, chumbala. Quando o relógio bate às nove, as caveiras brincam na neve. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Quando o relógio bate às dez, as caveiras dançam loucamente. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Quando o relógio bate às onze, as caveiras não se reconhecem. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Quando o relógio bate às doze, as caveiras veem o tempo acabando. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Quando o relógio bate a uma, as caveiras voltam pra tumba. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalaca, chumbalaca, chumbalá. Chumbalalalala. Choram quando tem fome, choram quando tem frio. Chip, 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 chip. Mamãe vai lá fora procurando milho para alimentá-los e deixá-los bem quentinhos. Chip, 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 chip. Embaixo das suas asas a mamãe acalenta. Os pintinhos dormem a noite inteira. Chip, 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 chip. Chip, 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 chip. Chip, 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 chip. Acordam, chamam a mamãe. Estamos com fome, traga as minhocas. Chip, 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 chip. Todos os pintinhos falam chip, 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 chip. Choram quando tem fome, choram quando tem frio. Chip, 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 chip. Mamãe vai lá fora procurando milho para alimentá-los e deixá-los bem quentinhos. Chip, chip, chip. Embaixo das suas asas a mamãe acalenta. Os pintinhos dormem a noite inteira. Chip, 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 chip. Chip, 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 chip. Quando eles acordam, chamam a mamãe. Estamos com fome, traga as minhocas. Chip, chip, chip. Choram quando tem fome, choram quando tem frio. Chip, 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 chip. Mamãe vai lá fora procurando milho para alimentá-los e deixá-los bem quentinhos. Chip, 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 chip. Embaixo das suas asas a mamãe acalenta. Os pintinhos dormem a noite inteira. Chip, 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 chip. Chip, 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 chip. Chip, chip. Ah! Ladrões!
Ladrões vieram aqui. Todo o meu dinheiro sumiu. O meu ouro e as pérolas sumiram. Os meus livros sumiram. A minha comida também. E os meus brinquedos. Todos os meus brinquedos sumiram. Tenho certeza que isso foi feito pela família Tubarão de Ladrões. Família Tubarão de Ladrões? Sim, a família Tubarão de Ladrões escapou da prisão ontem à noite. Os membros da família Tubarão de Ladrões são os piores vilões do mar. Devemos capturá-los e colocá-los na prisão. A família Tubarão de Ladrões é assim. Eles parecem um pouco com a nossa família, não parecem? Nada a ver. As cores são parecidas, mas eles parecem ser muito maus. Você tem razão! E eles têm listras assim! Precisamos lembrar disso para poder encontrá-los. Amigos, por que vocês não capturam a família Tubarão de Ladrões comigo? Tubarões ladrões maus! Eu não sei onde estão se escondendo, mas vou encontrar vocês! Amigos, vamos procurar a mamãe Tubarão Ladra primeiro! Lembre-se, ela tem listras rosas e pretas! Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Tubarão ladrão! Capture ela! Ai, Ping Fong! Sou eu, a mamãe tubarão. Estou procurando a mamãe tubarão ladra também. Vamos olhar juntos de novo. Era a mamãe tubarão verdadeira! Me desculpe. Vamos sentar de novo. Onde está a mamãe tubarão ladra? Ah, aqui está ela! Parada aí, mamãe tubarão ladra! Essa não, eu fui pega! Por favor, me deixem ir. Não farei isso de novo. Vou devolver todo o dinheiro que roubei. Não gosto de ficar na cadeia. Amigos, fiquei sabendo que o papai tubarão ladrão aparece bastante aqui. Vamos dar uma boa olhada juntos. Lembrem-se, ele tem listras azuis e pretas. Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Vou dar uma olhada com o binóculo. Ele está aqui? Só vejo peixes listrados aqui. E quanto ao outro lado? Baleia, polvo e um golfinho. Também não vejo o papai tubarão ladrão aqui. Eu acho que o papai tubarão ladrão não está aqui. Vamos olhar em outro lugar. Vocês viram o papai tubarão ladrão? Ah, é mentira! Eu não vejo ele! O quê? Vocês viram o papai tubarão ladrão? Onde? Eu te achei, papai tubarão ladrão! Bom trabalho, amigos! Abra essa porta agora mesmo! Estou cansado de ficar na cadeia! Parece estranho. Tenho certeza que tem um tubarão ladrão se escondendo aqui em algum lugar. Vocês não acham, amigos? Vamos procurar pela vovó tubarão ladra por aqui. Ela tem listras laranjas e pretas. Ok? Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Eu te achei! Listras laranjas e pretas!
Roar! Eu pareço um ladrão pra você? Ah, não! Desculpa, tigre! Mais uma vez! Tem uma cauda se movendo ali! Listras laranjas e pretas! Tenho certeza que é a vovó Tubarão Ladra! Eu te achei, vovó Tubarão Ladra! Ah, você me achou! Foi bem fácil dessa vez! Vocês nunca teriam me encontrado se eu tivesse me escondido melhor! Acho que o bebê tubarão ladrão está se escondendo aqui em algum lugar! Vamos achar o bebê tubarão ladrão! Precisamos procurar listras amarelas e pretas! Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Ah, sorvete? Não, eu não quero tomar sorvete! Ahá! Vocês querem atrair o bebê tubarão ladrão com sorvete? Ok! Boa ideia, amigos! Sorvete delicioso! Eu vou tomar tudo! Ah! Sorvete? Sorvete é o meu! Saiam da minha frente! Te peguei! Ah, essa não! Ah, mamãe! Papai! Muito obrigado, amigos! Capturamos o bebê tubarão ladrão graças a vocês! Ping Pong! Ping Pong! Hã? Ping Pong! Tem coisas estranhas boiando no oceano aqui! Venha dar uma olhada agora! Ok! Vou agora mesmo! Hã? O que é tudo isso? Acho que o vovô tubarão ladrão está se escondendo aqui em algum lugar! Ping Pong, amigos, por favor, deem uma boa olhada! Ok! Vamos sim! Você já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Já viu um tubarão ladrão de cauda listrada? Espera! Alguém jogou lixo na praia e acabou chegando aqui! Não deviam jogar lixo em qualquer lugar! Vamos recolher! Eu não acho que... O vovô tubarão ladrão está aqui! Vamos nos mover com cuidado! Vamos capturar quando chegar no 3! 1, 2, 3! Te peguei! O vovô tubarão ladrão foi capturado! Ah, estou falando! Me deixem em paz! Só porque roubei algumas coisas... Nem tinha muita coisa para roubar! Por que estão fazendo isso? Abram essa porta! Nos deixem ir! Vocês tentaram levar os nossos bens preciosos! Vocês merecem esse castigo! Sim! Sua família é tubarão de ladrões malvada! Vou prendê-los em uma cela mais forte para vocês não escaparem de novo! Obrigado, policial Ping Pong! Sim, obrigado, Ping Pong! Graças a você, temos todas as nossas coisas de volta! Sem problemas, eu só estava fazendo meu trabalho! Hã? O quê? Ping Pong ladrão? Capturem o Ping Pong ladrão! Ônibus coloridos! Dubi, dubi, duba! Vamos lá! Ônibus vermelho, onde está? Rosa vermelha, cereja vermelha, maçã vermelha! Eu estou bem aqui, como vai você? Ônibus azul, onde está?
doce. Ônibus amarelo, onde está? Sou amarelo, chapéu amarelo, pato amarelo. Eu estou bem aqui, como vai você? Ônibus branco, onde está? Nuvem branca, leite branco, homem de neve branco. Eu estou bem aqui, como vai você? Todo mundo agora! Vermelho, azul, amarelo e branco, cores por todo lugar. Vermelho, azul, amarelo e branco, são tão lindas de se olhar. São sim! Ônibus verde, onde está? Sapo verde, árvore verde, goblin verde! Cenoura laranja, abóbora laranja, pôr do sol laranja. Eu estou bem aqui, como vai você? Ônibus roxo, onde está? Uva roxa, vestido roxo, flores roxas. Eu estou bem aqui, como vai você? Aqui estou, como vai? Papai tubarão, tiru, tiru, tubarão, tiru, tiru, tubarão, tiru, tiru, tubarão. Vovó tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Vovó tubarão, tiru, tiru, tubarão, tiru, tiru, tubarão, tiru, tiru, tubarão. Vovó tubarão, onde está? Aqui estou, como vai? Mexe, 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 família de dedos. Cidade de carros do Pink Fong. Para onde devemos ir hoje? Vamos lá. Ônibus amarelo medroso. Bom dia! O ônibus amarelo dará uma carona para alguns amigos hoje. Vamos lá! As rodas do ônibus giram e giram, giram e giram, giram e giram. As rodas do ônibus giram e giram pela cidade. Ônibus
pisa, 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 pisa. O Rex no ônibus pisa, pisa, pisa pela cidade. Nossos amigos gostam do ônibus amarelo e o ônibus amarelo gosta de dirigir por aí com amigos. Porém... Ai, por que você parou de repente, ônibus amarelo? Ah, eu pensei ter visto um monstro, mas era só uma pedrinha. Desculpa! O ônibus amarelo é o maior medroso da cidade. E se assusta com coisinhas pequenas. Ônibus amarelo, se você se assusta tão facilmente, seus amigos que estão atrás podem se machucar. Eu sei, me desculpe. A partir de agora, serei corajoso e não me assustarei. Ah. Será que o ônibus amarelo conseguirá dirigir sem se assustar? O ônibus amarelo está de novo dando carona alegremente aos amigos pela cidade hoje. Começou a chover e ventar muito. Onde estamos? Eu acho que fomos um pouco longe. Vamos voltar. Oh. O ônibus amarelo parece um pouco assustado. Ai. O ônibus treme, bru, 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 bru. Bru, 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 o ônibus treme, bru, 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 treme, treme. Ai. Precisamos atravessar a ponte para voltar para a cidade. Você ficará bem, ônibus amarelo. Vamos juntos devagar. Ai. É muito alto. Não, eu consigo. Devagar, devagar, devagar. Ai. O ônibus amarelo atravessa a ponte com bravura. O ônibus amarelo vai na ponte. Devagarinho, devagarinho. Espera, acho que a ponte está balançando. Ai, eu vou atravessar rápido. Ai. O ônibus amarelo está indo muito rápido agora. O ônibus é veloz, vrum, vrum, vrum. Vrum, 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 vrum. O ônibus é veloz, vrum, vrum, vrum. Veloz, veloz. Desacelera, ônibus amarelo! Socorro! O ônibus amarelo dirigiu muito rápido e bateu em outro ônibus. O ônibus caiu, bateu e caiu, bateu e caiu, bateu e caiu. O ônibus caiu, bateu e caiu, bateu, sacudiu e caiu. O ônibus amarelo caiu na lama debaixo da ponte. Ah, não! O ônibus amarelo está sujo agora. Ai, para onde os meus amigos foram? Ônibus amarelo, você tá bem? Que barulho todo é esse? Um carro de polícia apareceu após ouvir os gritos do ônibus amarelo. O que aconteceu, ônibus amarelo? Senhor carro de polícia, zumbis estão atrás de mim. Me ajuda! Zumbis? Não são zumbis. Eles não são seus amigos. O ônibus amarelo confundiu seus amigos enlameados com zumbis. Ônibus amarelo, nós caímos na lama por sua causa. É, eu me assustei tanto quando caímos da ponte que eu estou com soluço. Podíamos ter nos machucado muito.
Ônibus amarelo, você está dirigindo para os seus amigos, então precisa ser seguro e ter coragem. Senão, todos podem se machucar seriamente. Sim, me desculpe. Desculpa, pessoal. Oh, eu quero continuar dirigindo com os meus amigos, mas eu me assusto tão facilmente. Oh. O ônibus amarelo estava triste. Pinfon percebeu isso e de repente teve uma ótima ideia. Eu tenho uma ideia! Oi, poi, Pinfon! Quando você sentir medo, toque uma canção. Assim conseguirá dirigir com coragem. Uau! Isso é incrível! Obrigado, Pinfon. Desculpe, pessoal. Eu vou dirigir com coragem de agora em diante. Desculpe pelo incômodo, senhor carro de polícia. Não acontecerá de novo. O ônibus amarelo está dando carona alegremente de novo aos amigos pela cidade hoje. Oi, Rex! Você está de bom humor hoje. É! Acabei de comprar um monte de frutas deliciosas! Ah! Tem uma pequena pedra à frente. Será que o ônibus amarelo vai se assustar? Ah! Tá tudo bem. Agora eu não sou mais medroso. Ufa! Que alívio! Ah! Vamos cantar uma música juntos? As rodas do ônibus giram e giram, giram e giram, giram e giram. As rodas do ônibus giram e giram pela cidade. Que coragem do ônibus amarelo! O ônibus amarelo ainda se assusta um pouco de vez em quando, mas ele canta e dirige com coragem para todos os seus amigos. Cidade de Carros do Pinkfong. Para onde devemos ir hoje? Vamos lá! Nos chame sempre que precisar de ajuda! Nós somos um super mega super time de resgate do Pinfon! O que acontecerá hoje? Hã? Tem um incêndio na minha cidade! Super time de resgate do Ping Pong! Socorro! Essa não! Precisamos apagar o fogo! Com quem eu devo ir? Carro de polícia? Ambulância? Carro de bombeiros? Você pode contar comigo quando há fogo! Nós somos o super mega super time de resgate do Ping Pong! Vamos apagar o fogo! Certo! Vamos jogar água antes que ele se espalhe! Miau! Essa
chorando na árvore. Vamos descê-lo. Na montanha. O topo da montanha é alto demais. O que vamos fazer? Já sei! Vou te deixar grande. Oi, oi, Pinfão! Uau! Olha como eu fiquei grande! Obrigado, Pinfão! Lá vai a água! Alívio! Bom trabalho, Pinkfong! Nós somos o Super Mega... Super Time de Resgate do Pinkfong! Obrigado, carro de bombeiros! Ai, tem outra emergência! O meu amigo se machucou brincando no parquinho! Por favor, nos ajudem! Essa não! O cachorrinho se feriu! Vamos levá-lo para o hospital rápido! Com quem devemos ir? Carro de polícia? Carro de bombeiros? Ambulância? Ótimo! Vamos logo para ajudar o nosso amigo! Nós somos o Super Mega Super Time de Resgate do Pinkfong! Nossa, você está doendo. Deve estar doendo. O que podemos fazer? Ah, ali está o cachorrinho. Como se machucou o cachorrinho? Eu tentei ultrapassar os meus amigos e cair. Pinkfong, vamos colocar o cachorrinho no carro. Vamos usar um estetoscópio para saber onde o cachorrinho sente dor. Você pode deixar isso comigo! Oi, oi, Pinfão! Ah.
Vamos dar uma injeção e pôr um curativo no cachorrinho. Me sinto muito melhor graças a vocês. Obrigado, super time de resgate do Pink Fong. De nada. Que bom que você está melhor, cachorrinho. Tome mais cuidado quando brincar lá fora. Certo, eu vou. Nós somos o Super Mega... Super time de resgate do Pink Fong. Fico muito feliz que podemos ajudar os nossos amigos. Queremos proteger os nossos amigos. Nós somos o Super Mega... Super Time de Resgate do Pink Fong. Cidade de carros do Pink Fong. Para onde devemos ir hoje? Vamos lá! Pegar ladrões. Então eu deveria ir com a ambulância? Eu preciso cuidar dos pacientes. Eu deveria ir com um carro de polícia? Eu vou pegar os ladrões. Vamos lá, Pink Fong. Nós somos o Super Mega Super Time de Resgate do Pink Fong. Que os ladrões estão se escondendo aqui. Você tá certo. Vamos pegar os ladrões e mandá-los para a cadeia. Eles têm que estar aqui em algum lugar. Ah, eu poderia ter escapado. Tenho certeza de que eles estão por aqui.
quero ir pra cadeia! Nós temos que pegar o último ladrão! Não seja covarde e apareça! Oh, eu te achei! Ah, o meu dinheiro! Nos deixe ir! Vocês são incríveis, Super Time de Resgate do Pink Fong! Estamos todos seguros agora, graças a vocês! Por favor, continue mantendo a nossa cidade segura! Iremos proteger os nossos amigos! Nós somos o Super Mega Super Time de Resgate do Pink Fong! Ao resgate! O Super Time de Resgate, prontos qualquer hora em qualquer lugar, valentes e rápidos a qualquer hora, então chame agora! O Super Time de Resgate! Ao resgate! Chame para te ajudar. Carro de polícia. Chame para o fogo apagar. Carro de bombeiros. E pra ir pro hospital. Ambulância. Voa alto lá no céu. Helicóptero. O super time de resgate salva o dia. Super mega super força. Força total. Quando estamos todos juntos, tudo é possível. Um, dois, três. Super time de resgate. Resgate! Cidade de Carros do Pink Fong. Vamos lavar o carro com Pink Fong.
Deixa eu apresentar pra vocês o meu lava-jato legal! Quando os carros vêm tomar banho, eles são limpos com bolhas de sabão aqui. Bolha a bolha! Depois, eles são lavados com água fria. Enxágua! Finalmente... Depois de secos, a lavagem está completa. Me pergunto quem virá ao lava-jato hoje. Ping-pong! Ping-pong! Hã? Oh, Ping-pong, por favor, me ajude. Oh. Escavadeira, o que foi? Bom, o que aconteceu foi... Cava! Cava! Hã? Por que tem uma pedra aqui? Cava! Cava! Hã? O que está acontecendo? Tem muita lama grudenta em mim e eu não consigo me mexer. Por favor, me ajuda. Essa não! Eu vou te ajudar, escavadeira! Bom, Tiki Bom, lava rápido! Começar! Agora vamos esfregar com uma escova para fazer bolhas! Esfrega bolha, bolhas, aqui, ali, lá, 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 divertido, bolhas por todo lugar! Com bolhas de sabão e o ping-pong, trabalhando para limpar! Vamos lá! Ai, as bolhas estão ardendo os meus olhos! Ai, ai! Vou te enxaguar agora mesmo, para o próximo passo! Passo 2! Vamos enxaguar com água! Enxaguando com água, aqui, ali, lá, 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 divertido, enxágua por todo lugar! Vamos enxaguar com ping-pong, trabalhando para limpar! Vamos lá! Ah, todas as bolhas sumiram! Agora só falta um passo! Último passo! Vamos te secar! Secando com ar, aqui, ali, lá, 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 divertido, secando em todo lugar! Vamos secar com ping-pong, trabalhando para limpar! Acabou! Lavagem completa! Ah, bem limpinha! Obrigada, ping-pong! Tchau, escavadeira! Ping-pong! Ping-pong! Ah, que cheiro é esse? Carro de polícia? O que aconteceu? Bom, o que aconteceu foi... Prendam aquele ladrão! Nossa! Que fedor! Não consigo ver por causa do lixo que cobre meus olhos! E dessas moscas chatas! Ah, certo, carro de polícia! Bom, Tiki Bom, lava rápido, começar! Vamos esfregar com uma escova para fazer bolhas! Esfrega bolha, bolhas, aqui, ali, lá, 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 divertido, bolhas por todo lugar! Com bolhas de sabão e o ping-pong, trabalhando para limpar! Vamos lá! Ufa! Agora consigo ver um pouco! Isso é ótimo! Para o próximo passo! Vamos enxaguar as bolhas com um pouco de água!
enxaguando com água. Aqui, ali, aqui, ali. Lá, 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 divertido. Enxágua por todo lugar. Vamos enxaguar com ping-pong, trabalhando para limpar. Vamos lá! Ah, refrescante! Agora o último passo. Vamos te secar. Secando com ar, aqui, ali, aqui, ali. Lá, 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 divertido, secando em todo lugar. Vamos secar com ping-pong, trabalhando para limpar. Já acabou! Lavagem completa! Me sinto tão limpo! Você precisa prender o ladrão! Rápido, carro de polícia! Você está certo! Obrigado, Ping-Pong! De nada! Agora que lavamos o carro de polícia, vamos para casa! Ah, eu quase esqueci o meu carro chique do Ping-Pong! Mas ele é muito grande para caber no lava-jato. Será que tem outro jeito? Aham! Oi, põe, Ping-Pong! Uau! Que lava-jato espetacular! Que tal bagunçarmos um pouco antes de lavar o carro? Divertimos, vamos deixar esse carro limpinho. Você pode me encontrar no Lava Jato do Ping-Pong. Até a próxima!